pessoal do nosso canal do YouTube, aqueles vídeos com exclusividade que só o canal do YouTube tem. Então, primeiramente, olha só que lugar, olha essa água cristalina, que coisa maravilhosa. Eu vou apresentar para vocês uma cachoeira que tem o nome de uma parte do corpo humano. É isso mesmo. Você já ouviu falar nessa cachoeira? Não? Então, se não ouviu, vai conhecer agora, que é aqui em Santa Catarina, no município de 13 de Maio. Então, são várias quedas que tem aqui, e essa é a principal cachoeira, né, que tem esse nome do corpo humano. Mas o lugar, ó, só para você ver aqui, é um lugar muito bonito. Água cristalina que vem da serra. É um espetáculo, tem até uma pontezinha de pedra aqui no meio. Enfim, aqueles lugares que o Brasil tem e que nos encanta. E por isso eu resolvi fazer um vídeo exclusivo para todos os amigos do nosso canal do YouTube. Tá? Essa cachoeira tem um nome, como eu disse, de uma parte do corpo humano. Eu vou mostrar para vocês aqui. E aí você me diga se você consegue reconhecer já essa parte do corpo humano que dá o nome a essa cachoeira. Né? Não vá pensar besteira não, rapaz. Não é para pensar besteira. É linda, não é? Olha que paredão de pedra que tem no fundo. Olha só. É um grande paredão de pedra. E a cachoeira vem lá de cima. É muito bonito, né? Então, essa aqui é a Cachoeira da Bunda. Gente boa! Cachoeira da Bunda. O formato que tem aqui é o formato da bunda. Por isso que ela ganhou esse nome de Cachoeira da Bunda. É linda, não é? Sensacional! Então, com exclusividade para você que nos acompanha no nosso canal do YouTube, a nossa Cachoeira da Bunda. Então, eu vou deixar você aqui com uma imagem mais ampla desse paredão todo, que é lindo, é maravilhoso e vale a pena a gente mostrar. Olha quem está lá em cima, ó. É grande figura. Quem está chegando lá em cima, não sei se vocês vão conseguir ver, é o grande Sabiá, meu amigo Sabiá. Sabiá voador vai chegar aqui já com a gente, e aí a gente vai fazer um bate-papo também exclusivo para o Sabiá, para o nosso canal, aqui na Cachoeira da Bunda. Que tal? Ah, que legal! Acompanhe.